dia, gente linda! Sim, hoje é o grande dia e já estamos prontos por aqui, gente. Malas prontas também. Ó, uma, duas e tem mais uma assim, desse mesmo tamanho, que é da Manu, que tá lá. Que eu vou tentar encaixar essa necessaire aqui, que aqui tem de tudo, né? De tudo um pouco e mais um pouco. Enfim, hoje o Miguel, ele cismou que tinha aqui com a dele. Ele colocou a roupa e aqui em cima tem um monte de boneco, sabe? Brinquedo, essas coisas. Então tá tudo certo, falta só eu guardar o computador aqui atrás, mas já tá aqui a pasta de documentos, agenda, os cabos, tudo certinho. Minha bolsa também tá pronta e ele é o tripé. Isso aqui, gente, são as comprinhas que eu fiz na C&A. Deixa eu contar para vocês que nada deu certo. Gente, eu não gostei. A blusa M tá muito larga aqui na cava. Eu tinha que mostrar para vocês, né? Se eu tivesse máquina, eu até tirava aqui um pouquinho, sabe? Em casa, eu tô pensando. Negócio que dá blusa, pelo fato de ser M, eu tirei a etiqueta sem experimentar. Mas eu passei álcool e acabou manchando a etiqueta. Eu ranquei, ah, falei, vai dar, né? M. Mas esse aqui não tá com etiqueta, ficou super largo, 40. E esse aqui eu não gostei do corte. É muito justinho, não é aquele social mais larguinho, sabe? E daí eu não gostei. Enfim, como eu tô indo pra lá, eu vou ver se eu passo numa loja. Eu não sei se comprando na internet eu consigo trocar numa loja. Mas eu vou tentar, né, minha gente? A gente não desiste. Ó, faltou aqui, ó, o óleo de mirra pra botar aqui, que eu acabei de usar no cabelo. E deixa eu tentar mostrar aqui, gente, a roupa que eu vou para vocês, esse espelho que é corpo inteiro, né? Coloquei esse shortinho aqui porque ele é algodão, sabe? É socialzinho, mas é super fresquinho. Eu até cogitei em botar uma calça, mas impossível, gente. 8h30 da manhã, 32 graus. Imagina como será o dia de hoje. E aí na rua, debaixo do sol, isso vai lá em cima, né? Aí coloquei essa blusinha aqui, que ela também é bem fresquinha, ó, uma manguinha falsa, sabe? E ela é bem fresquinha também. Eu nem amarrei aquele lacinho pra frente, amarrei pra trás, joguei pra trás, porque menos é mais no calor, gente. A gente tem que se sentir confortável, não é mesmo? Vocês concordam com isso? Que o importante é a gente estar confortável. E é isso, aí eu coloquei uma sandália, nem coloquei tênis, coloquei essa sandalinha aqui, ó. Vendo? E pronto, e tô pronta, tô até com uma presilha para prender o cabelo caso necessário. Então é isso, bora sim, bora. Cá estamos preparando agora o quê, gente? Uma bolsinha térmica, né? Com água gelada, tem água de coco, tem umas besteirinhas também, ó. Viajar com criança tem que estar prevenido, né? Tem que ter uma besteirinha ou outra. E aí o bolo, eu cortei o que sobrou. Olha só, comemos praticamente todo o bolo ontem. Isso tão bom que tava. E aí eu vou fechar agora essa bolsinha térmica aqui pra gente levar, né? Porque aí vai lá na frente, perto do carona, e a gente consegue ter uma água fresca pra aguentar esse calor, né, minha gente? Gente, trago ótimas notícias. Já estamos no Rio de Janeiro. É uma boa notícia. Não no Rio de Janeiro, né? Ainda estou em Niterói, para ser mais exata, para vocês. Estou aqui parada no estacionamento. Todo mundo tá se refrescando, repondo aqui as coisas. Manu já tá com pirulito ali. Miguel também tá com outro pirulito ali. Ganharam agora, né? Azul. E olha o carro como é que tá, gente. Coloquei nada na mala, coloquei tudo aqui atrás porque eu acho mais fácil, sabe? Quer pegar uma máscara, quer pegar alguma coisa, tá mais perto de pegar. Charlotinha tá aqui também, que veio com a gente. E sim, gente, vou mostrar pra vocês o que acabamos de fazer. Vou deixar um take aí pra vocês, olha só.
Sim, assinamos a nossa escritura definitiva. Agora sim, gente, tá no meu nome. Tá tudo certo, o lote é nosso. Quem tá feliz aí? Eu! Tá empolgado? Precisava, gente, compartilhar, dividir esse momento com vocês. Eu nem gravei, né, nem conversei com vocês antes de sair para contar para vocês o que a gente vinha fazer aqui, porque eu tava super tensa. Eu contei para vocês em relação ao pagamento, né, que tinha que fazer uma transação aqui na hora, e o meu limite não era permitido fazer essa transação inteira, e aí eu tive que parcelar. A sorte que eu tinha duas contas em dois bancos, e aí parcelando eu consegui. E sim, gente, nosso terreno tá escriturado aqui no cartório de Niterói, porque aqui foi mais prático, mais rápido e teve menos exigências, né? Por exemplo, a presença do Beto. Hoje ele não tá presente aqui, por quê? Deixa eu até contar pra vocês, vocês vão perguntar por que que o Beto não tá aí dividindo esse momento tão especial, né? Por alguns motivos. Nós tínhamos se programado para fazer isso na semana anterior, porém, seria no cartório de Maricá e não deu certo lá. E a gente precisou remarcar para o cartório de Niterói nessa semana. Ele não conseguiu duas folgas, né? Em duas semanas consecutivas, gente. Aí ele ficou por lá. Dia de semana, cartório funciona, né? Em horário comercial, não teve jeito. Ele ficou por lá, mas estamos todos aqui, né? Todos felizes, empolgadíssimos. E ele tá aqui em pensamento. É bom que ele vai ficar lá também, gente, cuidando da Cristal, né? A Cristal a gente não tem como trazer no carro. A Charlotte entrou no cartório. Ficou numa salinha com ar-condicionado. Manu, Charlotte e a Aline, que é a corretora que fez todo o processo pra gente. É maravilhosa. O Miguelzinho ficou um pouco comigo lá na sala da escrevente, né? E aí depois ficou um pouquinho lá com o Manu também. Mas, gente, foi assim super tranquilo. Eu tava nervosa, né? Achando que poderia acontecer algum imprevisto. E o pessoal da imobiliária falou: Mari, se não conseguir fazer o comprovante todo, a escrevente não dá ok, né? E agora mesmo eu só preciso ainda acertar só um pagamento de escritura mesmo, mas só tô esperando liberar, já fiz, tá em análise, né? Que aí você paga as taxas aqui do cartório também. E aí é isso, tá tudo certinho. Ai, nem acredito, gente, essa pasta aqui. Eu vou mostrar pra vocês quando eu chegar em casa. Vem dando vários detalhes do terreno completo, sabe? Ele comprou, né, na venda mesmo, no lançamento ali, né, do Alphaville. Depois eu conto pra vocês essa história também, que lançamento de Alphaville, gente, tem uma história, né? É feita uma fila de carro um dia antes do lançamento, e aí os compradores vão lá pra poder fazer investimento, né? E quase não sobra nada pra gente. Aí alguns compradores têm prioridade. Enfim, ele me contou uma história, eu achei bem interessante, depois eu vou compartilhar com vocês. Não dá pra gente ficar conversando muito aqui dentro do carro, porque tá muito calor, deve estar fazendo... Gente, a sensação térmica deve estar de uns 48 graus aqui no Rio de Janeiro hoje. Tá muito quente. Eu tô indo agora lá pro Shopping Carioca, porque fica pertinho, fica a 3 quilômetros de onde eu faço manutenção no aparelho. E agora são 1h30 da tarde. Minha manutenção tá agendada para 4h30. Eu vou tentar antecipar. Mas se não, a gente fica ali no shopping passeando um pouquinho, a gente quer almoçar pra comemorar, né? E aí eu vou contando pra vocês. É isso, gente. Agora é real e oficial. É nosso, tá no nosso nome agora. Demorou um pouquinho mais, né, pra gente ter esse documento escriturado no nosso nome, porque eu não comprei direto da Alphaville. Eu não comprei direto deles, eu comprei de um comprador. E esse comprador, ele não tinha feito essa escritura. Então foram dois processos de escritura. Então pra mim o processo foi dobrado. Foi do comprador, né, do Alphaville pro comprador, e agora do comprador pra mim. E agora tá no nosso nome, gente. Tá no nome da família inteira. E é isso, deixa eu ir lá que eu já paguei o estacionamento, senão eu vou ter que pagar de novo. E aí eu vou levar vocês agora comigo. Vambora, me faz um comentário aí, gente. Não é uma satisfação quando você traça uma meta, traça um objetivo e aí tudo sai conforme o combinado? Deu tudo certo. A gente veio orando, né, Manela, falando muito com Deus durante o carro. A gente achou que ia chegar atrasada, mas parece que assim o caminho foi sendo aberto pra gente o tempo inteiro. Minha gente, eu nunca vi nada igual. Até falei pra Manu, né, às vezes o carro tava mais devagar, ele saía da frente porque a gente conseguia passar ali dentro do limite de velocidade, é claro.
E aí chegamos aqui, tudo certo, deu a transação do banco. Foi o que vocês falaram, né? No dia que a gente foi lá em setembro fechar o terreno, escolher o terreno, o lote, deu aquela chuva, né? E vocês falaram pra mim, Mari, vai porque é chuva de bênçãos. Eu já tinha lido, né? Que eu compartilhei com vocês a compra bem depois, a escolha, a compra. Até porque demanda tanto tempo. Eu já sabia que pra mim o processo de escritura seria dobrado. Mas é isso. Agora é ser feliz e correr pro abraço, porque... Amém. É nosso. Vamos lá, gente. Eu saí daqui desse calor, 40 graus no mínimo. Mas a sensação térmica, muito mais. Olha só quem tá aqui toda animada, minha gente, que vai passear no shopping, já bebeu água, né? E aí estamos aqui agora para fazer o acesso às lojas, gente, porque a gente só conseguiu vaga aqui no G4, lá embaixo tava muito sol e os demais, né, assim, cobertos, tava tudo cheio. Aí agora a gente vai entrar ali, ó, tem a rampa de acesso para as lojas. E é isso, olha, empolgadíssima, que é permitido animais aí. Geralmente é o que a gente vem quando a gente tá com Eva, né, Miguel? Sim, 2 horas pra ficar aqui até meu horário do dentista, que eu não consegui antecipar. Mas tudo bem, a gente almoça com calma e faz o que tem que fazer. Aqui, Manu, na rampinha, ó. Estamos aqui na procura de um tênis pro Miguel. E um tênis pra Manu, sabe? Pra sair, gente. Nem preciso mais pra escola agora. Mais um tênis. Esse tá moça, que aí tá ali. Esse tá bonitinho, né? Esse preto aí, né? Mas não tá de bonitinho essa sandalinha. Fresquinha pro verão. Essa preta, Manu, com saltinho, que gracinha. Linda, né? Linda ali que tem pé, pouco. Aham, dali risquinha. Tamanho? Vamos lá dar uma olhada. Vamos entrar então pra dar uma olhada. Então, a Manuela, olha aquele tênis ali também. Tá lindo, ó. Os dois, ó. Né? Vamos lá dar uma olhadinha. Gostou da sandália? Nada feito lá no tênis. A gente vai dar mais uma pesquisada. Mas nunca vi essa loja aqui, gente. Não sei se é nova, ó. É aquele nome ali, ó. Não sei nem pronunciar. Mas eu achei uns copos legais, ó. Copo de café, gente, olha que gracinha. Essa caneca também. O Beto tava até querendo um copo desse pra cerveja, porque parece que conserva, né? Olha as garrafinhas, coisa mais linda de gatinho. Garrafinhas, gente, de todos os modelos. Gente, isso aqui, olha que bonitinho, de moranguinho, gente, ó. Eu tô ficando apaixonada. Todos os modelos e estilos, gente. Olha, Manu. Uma mais linda que a outra. Vamos entrar para conhecer um pouquinho dessa loja? São luminárias, né? Filha, ventiladorzinho, não mexe, tá? Não pode mexer, vamos só olhar. Boa tarde, tudo bem? Não. Olha que lindo esse copo, minha gente. Você abre aqui, ó, aí tem até um filtro aqui também, ó, pra não passar nada. Às vezes você quer fazer um chá e aí você consegue fazer a infusão aqui mesmo. Olha que legal. Achei lindo, tá? R$ 70, ó. Aí tem assim rosa e tem amarela. Que gracinha esse aqui também. Quanto tá? R$ 80, ó. Uma gracinha. Deixa eu aproveitar aqui agora pra olhar o copo da cerveja, ó. R$ 50. Tá o mesmo preço daquela marca praticamente que conserva bem, gente. Eu esqueci o nome da marca. Me comenta aí, que aí todo mundo fica sabendo, né? Mas ela é térmica, tá vendo? Aí você consegue colocar aqui a sua bebida e ficar bebendo aqui, ó.
Isso aí é um copo, né? Que da caveira. Pode me comprar? Você quer comprar esse? Sim. R$75. Esse aqui é pra beber café. Esse aqui é copo. Pega aí, vira atrás. Assim. Nossa, mas esse aqui quebra, amor. Esse aqui não serve pra você, não. Ele é um acrílico, R$30. Você quer com preço melhor que os outros. Pesado, gente. Peguei o mais pesado de todos. Esse aqui também tá uma gracinha, ó. Esse tá R$32, ó, Manu. Esse eu acho que gira, olha assim. Olha que lindo esse daqui também. Ai, que lindo, Manu. Esse tá sem preço. Esse é de graça. Esse tá lindo. Pega o roxinho pra ver o preço. Esse tem preço. Olha só, tá, tem o roxinho também. Não, tá aqui, ó. R$50. Lindo, lindo, mas é acrílico. Esse aqui é o tipo que caiu no chão. Não serve pra ele, gente. Quebra. Porque quebra. Gostei desse aqui, ó. Tá vendo? Aí você gira e bebe. É fininho esse, né, meu filho? Esse é o tipo de loja, gente, você encontra de tudo um pouco. Olha só. Tem lancheira. Ó a lancheira do caranguejo. Só que gracinha. Tem essa daqui, ó. Bolsinha de lado também. Olha essa do unicórnio, Manu. Que gracinha. Essa mochila, ó, do pneu. Aí, ó. Vou mostrar mais ou menos os preços, né? R$59,90. Olha as bolsas. Tem bolsa aqui, ó, pra beber. Gracinha. Olha essa, Manu. Vem por sim, pendurada pra tirar, ó. Olha aqui, Manu, que gracinha. Isso aqui é o quê? Quero colocar um no meu quarto. É um tapetinho pra cachorro, né? Quero colocar um. É pra eles passarem em paz perninhas? Colocar mesmo na porta. Ah, tá. Entendi. Lindas, né, Manu? Olha essa daqui também. Que charme essa daqui, ó. Uma gracinha, R$39. Tá com preço bom. Gente. Ó, essa tá bonita também. Gente, eu não achei que a Coreia era... Tipo, a minha mãe perguntou assim, aqui é tipo aquelas lojas coreanas e aqui tem muito... Ela falou que sim, né, vendedora? E aqui tem muita coisa linda, gente. Olha só essa vassourinha com pá. Aí tem daquele outro modelo, é bom pra varrer sofá, sabe? Olha aqui, isso o quê? Isso aí é rolo pra tirar pelo. Olha que gracinha. Tem também, ó, dispensa de sabonete, toalhas de bebê. Olha, deve ser roupão, né, gente? Ah, é de cachorro, né? Só que imagina, coitada, botar uma roupa dessa aqui na Charlotte. Isso aqui tá barato. Só que muito quente. Muito quente. Toalhinha, por exemplo, do banho. Ah, é? O que, que você encontrou pra Chai Chai? Você não encontrou alguma coisa? Aqui, tantos brinquedinhos. Chai Chai. O que, que é isso? Como é que faz? Pra botar água. Pra cachorro. Pra beber na rua? Aqui, Manu, esse tá lindo. Isso é o quê? Acho que é um comedouro. De... Isso aí faz e aqui que... também é um comedouro com dispensa de água, ó. Uma gracinha, né? R$25. Esse aqui tá com preço legal, achei. Lindo esse. Pra cristal não dá, é pequeno, né? Muitas opções de lacinho, de xuxinhas. Olha, no pacotinho. Mas não pegou uma xuxinha dessa. Mas acho que ela já tá saindo da fase, né? Eu gostei desse aqui, ó. Pra ela, achei uma gracinha. Mas ela não quis, não. Gostou dessa? Só essa até agora? Gente, olha que bonitinho esse daqui. Ah, ela gosta do arquinho, viu? Ah, mano, esse aqui tá uma gracinha, ó. Olha, esse aqui tá lindo. Leva esse, ó. Ó, esse também. Como é que a mamãe, ela... A mamãe tá me pirando nessa loja, menina. Tá... Põe aí. Calma. Tem que tirar esse que eu tô com outro. Que lindo! É o amigo da Charlotte? Ficou bom esse? Então... Gostei. Põe esse aqui, ó. Ah, esse tá mais bonito. Mais delicado. Coisa mais mimosa são esses garfinhos, gente. Tem garfinho, tem colherzinha. Ó, aí tem assim infantil. Tem pra cantinho de café, ó. Gente, eu queria ir junto com a minha mãe. Mano, tá. Olha só. Aí tem ali, ó, um minutinho. Tem um monte de coisa aqui. Você encontra de tudo, né, gente? Olha o saleiro. Que gracinha também. Ah, eu quero um copo desse. Nossa, mas ele é muito fininho, ó. Fazer o cafezinho aqui, gente. Nossa, mas é aquele acrílico, sabe? Tipo de taça. Quebra muito, muito rápido. Eu tenho assim também. É, a mamãe já tem desse aí. Gente, pelo visto, esse é, não é
Brasil aqui, mais ou menos, mas eu acho que é Coreia. Não sei se eu tô falando certo, gente. Mas se eu tô falando errado, me corrigem aqui. É, eu percebi que amam gato, gente. Tudo que coloca patinha de gato ou gato. Animais, né? Assim. Sim. Olha que gracinha. Mas eu acho lindo. Combinou com você, né? Sim. Olha que coisa mais fofa, minha gente. Fazer um ovinho em formato de coração. Olha a frigideira. R$17,90, ó. É de ferro. Aí tem assim também. Antiaderente. R$42, ó. Rosa. Peguei um rodinho de rosa também. Coisa mais fofa. Depois eu mostro pra vocês, ó. Fazer chá. Aí tem esse aqui, ó, que é pra luva, né? Pra você não esquentar a mão. Aqui, né, que você tem? Parece com eu, né? Achei bonito esse, ó. A cor também tá linda. Ó, o separador de gema de ovo, ó. R$12,90. Raspador, peneirinhas. Olha só esse joguinho de peneira. Assim também é muito bom, gente. A colher de medida, nesse formato, que é prático. Você enfia, né, dentro da lata de arroz e já pega. O que é isso aí? Pra celular, ó. Piscina. Pra aí, a almofadinha de... Olha que lindo. Esse aqui, ó. Uma fofura. Gente do céu. Pensa numa pessoa cansada por aqui. Deixa eu trancar o carro. Todo mundo que habita nesse carro tá no limite, inclusive Charlotte, gente, que já latiu, já deu crise de latição que vocês não sabem. Mas a gente já deu água, já comeu, já fez vários xixis. Enfim, cheguei aqui no dentista para fazer a manutenção, horário 4h30, né, como eu falei para vocês. Sabe que horas eu fui atendida? 6 horas. Tomamos aquele chá de cadeira de espera, gente. 1h30 de espera. Olha só, tá minha mãe ligando aqui. Tá todo mundo preocupado já. Mas agora são 6h25, ou seja, em 20 minutinhos foi feita a manutenção. Meu atendimento super rápido. Porém, a gente teve que esperar muito tempo. Ainda tive uma notícia não tão boa, que o meu dentista não faz mais parte da equipe. Aí eu fui atendida com uma nova dentista, que me passou outro prazo, me passou outro procedimento, me passou outra continuação. E, gente, não dá, tô um pouco chateada, sabe? Porque a ideia era tirar o aparelho no meio do ano. E essa aqui já me pediu mais 1 ano. Então pensa, a gente tá em março, eu achei que nós teríamos mais 4 meses no máximo. E aí de 4 partir para 12, né, mais 8 meses é muita coisa. É mesmo questão de vir para cá, gente, ser cansativo. Muitas pessoas já falaram, Mari, troca, vê um dentista na sua cidade. Mas, gente, tem que começar do início com outro dentista. O da minha cidade falou que tinha que tirar esse aparelho, recolocar os brackets, né, gente, tudo novamente. E me deu um prazo ainda maior. Essa daqui ainda me deu um prazo mais ou menos aceitável. Ela falou que no máximo 1 ano. Talvez menos, mas aí ela já me falou um outro procedimento. Agora mesmo a gente trocou fica clarinho, né, quando troca, minha gente. A gente trocou as borrachinhas, colocou um fio mais grosso aqui em cima e aqui embaixo um fio mais fino com... Acho que não vai dar pra mostrar pra vocês, deixa eu acender a luz. Mas ela amarrou um dente, esse dente que tá viradinho, ela amarrou, ela falou, olha, se prepara que vai doer um cadinho, tá bom? Mas é melhor ainda do que a molinha. Se não virar até mês que vem, tem que colocar uma molinha. E ela falou que é 3 meses só pra virar esse dente. Então, assim, ela tá tentando com isso. E aí, mês que vem, ela vai avaliar pra ver se vai ser necessária a molinha. E depois da molinha, vem os elásticos pra melhorar a mordida. Porque a minha mordida tá grau 2, aí tem que chegar a grau 1. É exatamente isso que foi o que me levou a usar o aparelho, sabe? A mordida que tá errada e o desvio de linha média, que é o finalzinho aqui do dente. Mas agora é tentar raciocinar, né, gente? Vou ter que estar vindo pra cá vez ou outra, uma vez no mês. Às vezes eu fico 40 dias, 45 sem manutenção, que nem esse. Mas é isso, né? Acho que vai, vamos tentar, vamos ver o que acontece. Mas é difícil quando você faz o atendimento com o médico e do nada, no meio desse caminho, muda-se, né, o profissional. Então,
complicado. Vamos ver o que vai acontecer. E é isso, fizemos comprinhas no shopping, troquei as roupas lá na C&A, nem mostrei pra vocês, gente, porque, nossa, 2 horas pra gente no shopping não foi nada. Mas consegui trocar, exceto um short, depois eu mostro pra vocês, que é aquele que veio errado. Lembra que eu abri um jeans e falei, gente, eu não comprei esse, eu realmente não tinha comprado, na nota tá outro, e eu recebi o jeans. E só não consegui trocar esse, mas troquei outros e ainda comprei um vestido pra Manu, umas blusas pro Miguel. Ai, gente, ela comprou uma blusa linda. Uma blusa pra Manu. É rosa, que tem coraçãozinho. Lindo, lindo. Em casa a gente mostra pra vocês. Manu também comprou uns arquinhos. E é isso, agora eu já coloquei aqui no GPS. Aquele negocinho que coloca assim, que é uma xuxinha. Uma xuxinha que parece pulseira. É. Olha, deu 15 quilômetros, 33 minutos, porque como são... 6h28 agora, tá engarrafamento, né, gente, no Rio de Janeiro, horário do rush. Mas bora simbora, vou iniciar o GPS aqui pra ver se tem... Próxima via esquerda para permanecer na Avenida Meriti. Isso. Presidente Dutra, que está causando um atraso de 11 minutos. Você acidente está na Dutra. Mais rápido, você chegará às 7h03. E é isso, 35 minutos. Chegar 7h03 lá na minha mãe. Lá que escola! Então vai botar o cinto, todo mundo, pra se proteger, porque no trânsito tem que ser, né, de cinto, é importante se proteger. A 7h30 foi o Rio de Janeiro, minha 7. É, Rio de Janeiro. Como é que é a música? Rio 40. A Cidade é Cidade Maravilha da Beleza do Caos. E é isso, gente. Tomamos um milkshake de chocolate, já comemos sorvete. E agora é colocar o cinto e partir. Põe ela aí no lugarzinho dela. Let's bora! Simbora. O que é isso? A Charlotte conseguiu um priminho. Vai, Charlotte! Tem um priminho pra Charlotte? O que é isso, hein? O que é isso? Gente, esse aqui é o Romeu. Olha só, chamou, falou o nome dele, ele voltou. Romeu tá todo aqui, ó. Olha quem tá ali. Olha só a casa, gente. Acabamos de chegar. Que horas são ali? Tem hora ali que tô sem óculos? 8h05, tá um pouquinho adiantado. 8 horas, gente. Então, chegamos aqui, era mais ou menos umas 7h30. Só o tempo mesmo de tomar um banho. Minha mãe já tá ali, ó, fazendo salada, fazendo quibe, tem feijão, tem arroz, ó, tem farofa, já tem uma casa praticamente montada. Agora tá noite, a gente chegou jogando mala ali, tem as coisas da obra também, porque vai rolar uma obra por aqui. Ó, o Miguel com o Lucas, gente, e o Romeu, ó, Romeu e Charlotte pra lá e pra cá. Mas o Miguel, ali tem umas coisas da obra que amanhã eu vou contar pra vocês com mais calma de dia, mostrar melhor, porque a noite fica muito escuro, né? Mas tá faltando uma iluminação aqui nesse corredor, porque fica muito escuro aqui nesse corredor. Na sala tá aparecendo... Mas o pedreiro já vem amanhã, né? Só 5 minutos. Que isso? Rádio. Forçou, amiga? Vou tomar outro banho. Eu monto de canal. Tem que ser devagarzinho, tem que achar. Quando o cara começar a falar, tu para. Se bem lentamente. Só a rodinha. Isso. Rádio. De quem é esse rádio? Muito antigo. Gente, é muito atual esse rádio. É muito atual esse rádio. Deixa eu ver, vira pra cá. Nossa senhora. Gostou? Você não conhecia um desse? Conhecia? Primeira vez? Gente, o Miguelzinho tá achando muito Steiner, né? O radinho dele. O R das Ostras, a FM Dia não pega. Aí é que pega, ele tá estranhando essa rádio.